Terça-feira, meninas, hoje. E eu vou tomar meu café da manhã. Eu fiz uma tapioca, botei coco seco ralado, e também aqui tem chia. Passei um ovo e um pedacinho de queijo de manteiga e vou tomar um cafezinho com adoçante. Hoje eu não tô fazendo café com açúcar, não. Tô fazendo com adoçante mesmo, só um cafezinho preto. Já são 11h30 da manhã e eu tô morrendo de fome, né? Porque eu lavei, ó, todas as roupas. Não tinha nem pegador pra eu colocar nessas meias, gente. Eu tive que colocar aqui. Eu lavei toda a roupa. Daqui até lá tem roupa. Aí eu vou almoçar. Já é 11h35. Aqui tem manga. Eu cortei uma manga, eu comi metade. Porque eu tava morrendo de fome mesmo, gente. E agora tinha de jerimum que eu fiz ontem. Uma delícia. Aqui eu coloquei espinafre, jerimum com casca e tudo. A casca do jerimum é maravilhosa. Aí eu deixo cozinhar. Depois eu só dou uma fritadinha no bacon e na calabresa. Corto bem miudinho e boto o jerimum dentro. E o espinafre no final. Aí aqui tem frango. Uma coxa de frango é pequena essa coxa. Pedacinho da costela e uma asinha. E aqui foi um molho que eu fiz, meninas. Esse molho é nada mais é que um creme de leite batido no processador, tá? Aí eu botei só um pouquinho de coentro. Eu bato bastante, tipo uma maionese caseira com alho. E fica uma delícia. Agora eu vou almoçar, terminar aqui. Eu vou deixar dar mais tarde, dar um pouquinho pra eu ir fazer umas comprinhas. Que eu tô precisando de um bocado de coisa aqui pra casa. Oi, meninas, apareci, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem por aí, gente? Eu tava dormindo, sim, eu capotei depois do almoço, gente. Eu mereci esse descanso, sim. Eu nunca dormi tarde, na verdade, eu acho que eu. Gente, eu sempre trabalhei muito, então assim, eu nunca tive tempo para dar uma cochilada, né? Então eu dei uma cochiladinha, não tava nos meus planos, mas tudo bem. De manhã lavei roupa, como vocês viram. Meninas, eu lavei um mutirão de roupa. Ai, vocês têm ideia de quanta roupa eu lavei. Enfim, né? Lavei a roupa. Aí agora eu vou no supermercado. Eu tô pegando minhas sacolas aqui, ó. Eu vou enrolar elas aqui. E vou ali no supermercado, que eu preciso comprar algumas coisas. Falando nisso, cadê minha lista? Tá aqui, ó. Minha listinha tá aqui. Não vou trazer muitas coisas. Se eu trouxer pouca coisa, eu venho a pé mesmo. Senão, eu vou ter que pegar um Uber ou um táxi. Porque, gente, pense no calor que tá. São 2h20 da tarde. Eu acordei de 2 horas. Acordei assustada. Vocês não acreditam? Agora sim. Falar uma coisa séria que me aconteceu. Chegou uma época. No começo da pandemia, eu não tava conseguindo descansar. Porque eu tava ligada no 220. Chegou uma época que eu até comentei com meu esposo. Que eu não tava conseguindo descansar. E eu tô com isso novamente. Até que eu descansei, dormi, relaxei, sabe? Depois, mas agora eu tô com isso também, gente. Eu não tenho o que fazer, sabe? Eu tenho janta para fazer, mas é para Bruno e para Matheus. Então, tipo assim, não tinha motivo de eu acordar assustada, porque, entendeu? Às vezes você fica assim, meio perturbado. E aí, você já bebeu sua aguinha hoje? Essa já é a terceira. Aqui tem 750 ml. E esse copo não é meu, é de Bruno, tá? Ele ganhou. Eu gostei. Tem uma águia aqui atrás, um negócio, o nome do Flamengo. Fiquei pra mim. Ele não gostou, né? Disse que ia quebrar o copo dele porque eu quebro as coisas. Não, gente, eu nem quebro tantas coisas assim. Só alguma coisa ou outra eu quebro. Mas, enfim, vou passar protetor solar. Ah, olha só a mancha, gente. Eu tô com essa mancha. Eu não consegui marcar dermatologista, gente. Pelo meu convênio. Tá aqui e aqui, ó. Foi depois que eu comecei a usar máscara, mesmo eu passando protetor. Como eu uso máscara nessa parte aqui todinha, né? A gente fica protegido essa parte aqui todinha. Tá começando a clarear, ó. É clarear isso aqui. Será que meu rosto era escuro? Ai, gente. Pois é, eu vou na dermatologista para ela passar uns produtos para mim. Eu pretendo comprar um chapéu sim, para não ficar andando no sol. Então vamos lá, vamos embora, meninas. Meninas, olha só, fiz um cafezinho preto, vou adoçar com meu adoçante Linha, sucralose, e botei duas aqui, não sei se eu vou comer as duas, tá? Mas eu acho que eu vou comer as duas, que eu tô com fome, só almocei 11h30, e já são 4h35.
E já são 5 horas da tarde.